Todo dia ela faz tudo sempre igual, me sacode às 6 horas da manhã, me sorri um sorriso sensual. Bom dia, amor. Todo dia ela diz que é pra eu me cuidar. E a Luana, já acordou? Espero que sim, já chamei. Porque ela não tá acostumada a acordar cedo. Ela está tão contente com essa bolsa que ela se acostuma rapidinho. Todo dia eu só penso em poder parar meio. E você vai trabalhar hoje? Sim, vou trabalhar hoje, só tarde. Pra levar química. Que bom. Significa que tem pouco serviço então, né? Não, tenho muita prova pra corrigir hoje. Muita mesmo. É por isso que eu não quero ser professora. Bom dia, filha. Bom dia, filha. Bom dia, família. Como é que vai minha futura advogada? Muito bem. Estou me dando muito bem. É, eu... Em uma semana só, você já aprendeu tanto, parece um menino. Ah, pai, você entendeu o que eu quis dizer. Filho, você não tinha um assunto pra tratar com seu pai? É, não tenha nada a ver com garotos. Eu já disse, mano, nada de garotos. Meninas, é pra estar em casa ajudando a mãe. Além do mais, você é muito nova pra estar de namorico por aí com esses moleques, velho. Se eu fosse um menino, eu aposto que você apresentaria uma garota pra mim. Eu não posso negar que ela tem razão. Mas é claro, meninos são diferentes de meninas. Você não se conforma de não ter tido um filho, né, pai? Eu não sou o suficiente pra você, né? Então por que você não me deixa viver a minha vida? Não é nada disso, Luana. De novo a história do filho que não veio? Quer saber? Tem um menino sim nessa história. O nome dele é Diego. Tá na hora de trabalhar. Pera, Jorge, precisamos conversar. Não há nada o que conversar, Jorge. Já disse que não e pronto. Vamos, Luana. Não precisa, pai. Eu vou de ônibus. Mãe, eu preciso te contar uma coisa. Agora, Luana. Tô indo, pai. Vou pegar minha bolsa. Comeu uma menina com os olhos. Pô, Jorge, deixa a menina, ela tá na idade de namorar. Que idade porra nenhuma, JC? Ela é só uma menina. Dona já é uma mulher. Além do mais, você sabe o que diz hoje em dia, né? Carregou uma lata na cabeça, tá no pau. Porra, JC, ela é só uma menininha. Eu não quero saber de marmanjo estar com a mão na minha filha, não. Ah, tá. Ela é só menininha. E se não fosse sua filha? Por mim, JC, que a filha dos outros que se foda. Entendi. Quer dizer que pimenta no cu dos outros é refresco, né? Jorge, meu amigo, entende uma coisa. A Luana cresceu e você, se ela quiser dar, você pode até dormir com a mão em cima, porque não vai adiantar. E tem mais. As duas estão de armação. E o pior, você não sabe. A Joana tá sabendo de tudo que tá acontecendo. Me disse que quer conversar comigo hoje. Acho que tem alguma coisa a ver com esse tal garoto. Cara, você deve estar fantasiando. Vai ver, o garoto é só amigo da menina mesmo, porra. Amigo? Não, JC. Amigo não olha pra menina do jeito que ele olhou. Parecia que a menina tava nua. Só faltou babá em cima dela. Cara, você devia ter um filho homem, sabia? Que você ia ter muito mais do que se preocupar do que ficar vigiando a sua filha. Parece que tu quer até ela pra ti. Tá doido, JC? Não fala uma merda dessa, porra. Eu tô brincando, volta aqui, cara. Vamos sentar? Vamos. Então, você falou com ele? Falei, mas ele nem me ouviu direito. Ficou muito furioso e saiu batendo a porta. Foi lastimável. É a primeira vez que eu enfrento meu pai. Eu sempre faço tudo o que ele pede. Não se preocupe. Ele vai acabar entendendo. Afinal, ele é seu pai e quer o melhor para você. Talvez você tenha razão. Mas acho improvável que isso aconteça. Tudo bem, meu amor. Isso é só uma questão de tempo. Thank you.
Foi ao cinema. Com as amigas, eu suponho, né? Não, foi com o Diego. Você precisa conhecê-lo, é um ótimo menino. Não, Joana, não me venha com essas historinhas. Eu já disse, a Luana não tem idade para namorar. Ela é muito jovem ainda. Mas você é muito machista mesmo. Não vê que a menina é jovem, bonita, que ela precisa viver essa juventude dela? Namorar sim, por que não? Cala a boca, Joana. Você não sabe o que está dizendo. Não sei. Não, não sabe. Agora tá se achando a sabe tudo, professorinha de merda. Eu não sei onde eu estava com a cabeça quando deixei você trabalhar e estudar. Professorinha de merda? É com esse salarinho de merda que eu ajudo nas despesas de casa. Eu nunca lhe pedi uma agulha sequer. Porque nunca foi preciso. Eu sei das minhas obrigações e você? Você sabe das suas? E as suas obrigações de marido, Jorge? Você tem cumprido, hein? Comprei uma coisinha pra você, filha. Espero que você goste. Nossa, pai! Que linda! Gostou? Que bom. Deixa eu pôr pra você. Então, você está namorando, hein? Acho que não há nada que eu possa fazer. Pai. Não precisa responder. Eu... Não responda, filho. Não responda. Sabe, o JC tinha razão. Você se tornou uma linda mulher. Você sabe que eu só quero ver seu bem, não sabe? Você sabe que eu jamais impediria sua felicidade, não sabe? Você sabe que eu faria qualquer coisa pra ver você feliz. Qualquer coisa mesmo. Desculpe, papai. Agora tá se achando a sabe tudo, professorinha de merda. Foi ao cinema. Mas tu quer a tela pra ti? Meninos são diferentes de meninas. Comeu a menina com os olhos. Desculpe, papai. E as suas obrigações de marido, Jorge? Você tem cumprido? Desculpe, papai. E as suas obrigações de marido? Desculpe, papai. Alô? Sim, sou eu? O quê? Thank you.
faça barulho. Não, de novo não, por favor, não. Boa menina. Menininha do papai. Boa noite, minha filha. Papai te ama. Menininha do papai.